Eu vou conversar com o deputado Rogério Correia, que é o primeiro secretário da Assembleia e que também coordenou a Frente Mineira em Defesa da CEMIG, né, deputado? Nós mostramos todo esse trabalho, foram feitas manifestações, inclusive nas usinas, teve a questão judicial também, inclusive com uma liminar, mas foi inevitável o leilão, né? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho já do risco agora, o que, que pode acontecer a partir desse leilão? Olha, em primeiro lugar, eu preciso lamentar o ocorrido, né? É um dia triste para Minas Gerais. Eu me lembrei hoje do governador Itamar Franco. Certamente, se ele estivesse aqui hoje, morreria de desgosto. Um dia trágico, triste. São quatro usinas que representam 50% da geração de energia de Minas Gerais. Usinas, portanto, importantes para a composição da CEMIG e que agora passaram para a mão de empresas estrangeiras, como nós já sabíamos que ocorreria. Ganharam um chinês, uma empresa italiana, uma franco-sueca. Então passa agora toda a energia, toda não, metade pelo menos, geração de energia e da água, passam agora para controle de empresas estrangeiras. É bom ressaltar que a energia é água. Energia é estratégico. Um país que não tem controle da sua energia, realmente é um país que não pensa no futuro. Um país que não tem o controle das águas é um país fadado, neste século XXI, a ser um país pequeno. Então, o governo Temer pensa pequeno, não pensou o Brasil, de fato, estrategicamente. Pelo contrário, entrega ao capital financeiro. Eu queria fazer uma ressalva que nenhuma dessas empresas, aliás, todas essas empresas são empresas estatais. Nenhum destes países tem a sua energia privada, são todas públicas. A China, talvez na Itália tenha alguma, mas não a maioria também. Nos outros, nenhum entrega, fizeram entrega das suas empresas estatais. Por isso, as estatais deles é quem ganharam aqui no Brasil as concorrentes. Agora, deputado, a CEMIG chegou a participar do leilão, mas não fez nenhum lance, né? O que, que houve? Foi a questão do valor mesmo. O valor, inclusive, parece que foi mais de 10%, né, acima do esperado, esse valor de cerca de 12 bilhões aí. A CEMIG participou, mas não conseguiu, então, fazer essa proposta. O governo Temer já tinha feito a entrega dessas usinas às empresas estrangeiras e isso já era carta marcada. A chinesa nós sabíamos que ia ganhar São Simão. É isso, desde o início estava sendo falado. Todo mundo sabia, quando o governo Temer esteve lá, acompanhado do Moreira Franco, que é o responsável pelo programa de privatização, que é chamado de Gata Angorá, que está na quadrilha de corrupção, nós já sabíamos que envolvendo ele, envolvendo o Temer, não ia dar outra. Combinaram, inclusive, preço com a chinesa e com as outras e, portanto, era apenas uma privataria já anunciada. Não havia, de fato, concorrência. O pior, ontem à noite ainda, portanto, na véspera, a ANEEL disse à CEMIG que ou ela comprava todas as usinas e fazia um acordo de todas, ou ela não poderia ficar com nenhuma delas, que era o acordo que vinha sendo construído para que a CEMIG ficasse com pelo menos duas. Na última hora eles tiraram, já era jogo de carta marcada. Portanto, enrolaram o povo mineiro. Foi uma posição muito triste do governo Temer. Agora, é bom lembrar, isso poderia ter sido evitado. A responsabilidade maior disso foi do governo passado, de Anastasia, que ele não quis assinar ou protocolar, não quis acompanhar a medida provisória da presidenta Dilma, que já, pressupondo esse risco, prorrogava por mais 20 anos as usinas para Minas Gerais. Bastava entrar naquele programa que a presidenta lançou, que diminuía o conto de luz, lembra daquilo? O governo do PSDB aqui, junto com o governo do PSDB de São Paulo e do Paraná, não quiseram aderir à medida provisória. E diziam que era líquido e certo o direito, nós ficarmos com os 20 anos e não aderiram. Ao não aderir, caiu na mão de Temer. Infelizmente, foi isso que aconteceu e nós, então, perdemos essas usinas, o que é lamentável. Agora, vamos pensar para frente também, que nós ainda temos coisas a fazer. Pois é, deputado. Falando um pouquinho dos resultados, isso foi questionado durante todo o processo, a possibilidade de demissão, a própria possibilidade de aumento da tarifa. O que, que pode ocorrer a partir de agora com essas quatro usinas nas mãos desses grupos? Aumento da tarifa é líquido e certo. São 12 bilhões que eles vão julgar esse aumento da tarifa para o consumidor. Então, o consumidor terá uma conta ampliada. Eles querem agora também privatizar todo o setor elétrico através da Eletrobras. Já estão, então, colocando também a Eletrobras em venda e também Furnas. Então, o preço da tarifa seria um preço estratosférico. É interessante notar a questão do lucro, né? A CEMIG é uma empresa que dá lucro, foi um grande negócio, um negócio da China realmente. A CEMIG teve um lucro nos últimos 8 anos de aproximadamente 18 bilhões de reais.
em 8 anos. Isto pensando estrategicamente, dividindo dividendo, colocando dividendo para fortalecer estrategicamente a empresa, criando tecnologia. Imagina uma empresa agora que só visa lucro, como foi o caso da Samarco, que deu, né, no crime de Mariana. Imagina uma empresa que só visa lucro, que ela não pensa na ação, como é que essa empresa ela vai tratar essa questão? Então, apenas visando lucro. Então, ela vai repassar para as contas, vai sucatear para obter o lucro daquilo, né, no osso da empresa, e nós não pensaremos estrategicamente energia no Brasil. Então, é um país que pensa pequeno do ponto de vista do seu governo, que é o governo Temer. Agora, é um governo golpista, né? Ele está adotando o programa de quem perdeu as eleições, que foi o senador Aécio Neves, que não aceitou a derrota. Ele, que é mineiro, agora criou mais esse caos para Minas Gerais. Está preso, fruto também de corrupção, junto com Cunha, que foi outro que deu o golpe, e o Temer está indo para o mesmo caminho. Então, os três golpistas estão fazendo esse mal ao Brasil, vão acabar presos, e nós vamos ter que recuperar isso. Algum governo vai ter que entrar e anular esses atos de lesa pátria do governo Temer. Caberia recurso, deputado? Porque há algumas notícias falando sobre essa possibilidade. A CEMIG deve entrar com recurso? Vamos estudar isso. Estou chamando a reunião segunda-feira da Frente Mineira em defesa da CEMIG. A Frente Mineira reuniu FIENG, CUT, CTB, centrais sindicais, sindicatos, MAB, MST, movimentos sociais, deputados. Ela foi uma frente bastante ampla, ainda. Uhum. Nós vamos reunir na segunda-feira para ver o que pode ser feito. Eu entrei hoje com requerimento também para ver o impacto disso na CEMIG e na Comissão de Minas e Energia. Uhum. Então, nós não vamos deixar o assunto morrer, não. Nós vamos insistir. Uhum. E, olha, qualquer governo que ganhe o Brasil agora tem que colocar no seu programa que ele vai retirar essas medidas antipopulares e antinacionais que tem sido feito pelo governo Temer. É um desastre para o Estado e também um desastre para o país, não só para o Estado. Deputado, muito obrigado então pela entrevista e vamos aguardar as próximas notícias. Vamos aguardar. Queria ser solidário também com o governador Fernando Pimentel, que hoje fez um vídeo, inclusive, agradecendo a Assembleia Legislativa pelo papel que nós tivemos. Quero também agradecer aos deputados que aderiram a esse trabalho da frente. Uhum. O governador Fernando Pimentel buscou também, junto conosco, resistir durante todo esse processo. Quero agradecer a CUT, a Central dos Trabalhadores, o MAB, a FIENG. Agradecer aos parceiros que compreenderam esta luta, que estiveram com os mineiros. Quero reclamar muito também do pouco apoio que nós tivemos de alguns setores que poderiam ter se envolvido mais, ficaram reclamando dos movimentos, e nós sabíamos que ou lutávamos ou não conseguiríamos reverter a situação. Lutamos até onde pudemos e vamos continuar na luta, que é o nosso dever. Sempre na luta, um grande abraço a todos. Obrigada, deputado.